a conferência desta noite se intitula mudando a palavra é um tema realmente sério as pessoas ficam nervosas por isso porque todos têm uma bíblia favorita um pode dizer que é a nova versão internacional a melhor bíblia que já leu outro pode escolher outra um gosta da nova king james em inglês outra pessoa gosta da velha king james em inglês mas qual é a bíblia correta Agora, pessoalmente, eu conheci a palavra de Deus usando a nova versão internacional. Eu encontrei a Deus na nova versão internacional. E por meio desta versão, e isso está bem, mas, ainda que você cresça na sua experiência cristã, quem sabe você gostaria de saber as diferenças que existem no mundo e, para isso, você necessita de uma doutrina. E a Bíblia diz que a Bíblia é boa para redarguir, para a doutrina, e em Timóteo. A Bíblia nos diz que deveríamos ter cuidado da doutrina. Então, a doutrina é importante para que saibamos o que a palavra de Deus nos diz exatamente. Quando se trata das nuanças mais detalhadas, se você não tem a doutrina e não pode ver a diferença, bem, pode ser que basicamente você tenha então uma Bíblia ecumênica. Mudando as palavras. Apocalipse 22, 18 diz: Eu advirto a todo que ouve as palavras da profecia deste livro. Se alguém acrescentar algo, Deus lhe trará as pragas que estão descritas neste livro. Se alguém tirar das palavras do livro desta profecia, Deus tirará sua parte do livro da vida e da santa cidade e das coisas que estão escritas neste livro. Agora, nós falamos sobre isto ontem. É uma coisa séria. Tentar intrometer-se com a palavra de Deus. Agora lhes darei um pequeno resumo, se vocês desejam, de vários livros que se encontram disponíveis ao público. O livro A Vindicação da Nossa Bíblia Autorizada, de Wilkson, é um livro muito bom. É um pouco velho, saiu em 1930, mas já foi reimpresso. Em Que Bíblia Podemos Confiar, de Legarré, é um livro muito bom. Versões da Bíblia da Nova Era, do Dr. Rippengler. É também cheio de informação. Há vários livros que se podem conseguir e que nos ajudam ao longo do caminho a descobrir em que versão podemos confiar. Vamos falar de versos. Afetados nas Bíblias de fala inglesa. Uma conta aproximada nos daria para a nova Bíblia padrão americana 909 versos. Isso é muito. Na versão revisada, 788 versos. Na nova tradução mundial, 767 versos. Na nova versão internacional, 695 versos. Na Bíblia das Boas Novas, 614. Na Bíblia Amplificada, 484. Na Bíblia do Ai, que é a Bíblia Jesuíta. Há menos alterações do que na nova versão padrão. De fato, menos da metade. Isso é incrível. E, no entanto, a reforma recusou esta Bíblia inteiramente. Mas estariam mais felizes em aceitar esta do que as outras. Muito estranho. A velha Bíblia dos Testemunhos de Jeová só tem 120 versos afetados. E quando ela saiu, houve uma reclamação maciça sobre as alterações que fizeram nelas. E hoje as pessoas nem se dão conta de que sua Bíblia tem 909 versos afetados. Mas hoje as pessoas nem se dão conta de que tem na sua Bíblia 999 versos afetados. E isso faz com que 120 pareçam brincadeira de criança. A nova versão King James em inglês ignorou o texto recepto. A nova versão King James em inglês ignorou o texto recebido 1200 vezes. Agora eu gosto da nova versão da King James em inglês. E eu a uso, mas eu marquei onde há problemas. Por exemplo, onde quer que na Bíblia se diga Jesus é o filho, a nova versão King James em inglês prefere colocar servo. E isso muda a interpretação inteiramente. A palavra Senhor é removida pelo menos 66 vezes, e coisas desse tipo. Mas esta noite estou mais interessado em me concentrar nos lugares onde as alterações são realmente evidentes. E a coisa vai de mal a pior, como veremos. A Bíblia dos Testemunhos de Jeová é a primeira que foi alterada. Agora, isto aconteceu no início de 1900, quando Escott e Hort haviam produzido seus documentos. Os Jeovitas não tinham sua própria Bíblia, porque até 1900 não havia outra versão, exceto a dos jesuítas. E essa havia sido recusada totalmente pela Reforma. Vamos ver o que eles fizeram. Eu só vou dar um esboço. Imaginem que todos vocês estão com uma Bíblia nas mãos, uma Bíblia da versão King James em inglês. Então eu lhes dou um lápis preto e digo: façam os cortes que eu mandar. Foi exatamente isso que fizeram. Isso aconteceu exatamente no início da igreja dos Testemunhos de Jeová, porque esta era a única Bíblia que eles tinham antes de imprimirem a sua própria Bíblia. Mas então eles começaram a alterá-la. Mateus 16, 3, por exemplo. Se vamos ler daí em diante, eles removeram esta parte. Sem levar em consideração o que o texto significa. Eu vou mostrar isso mais tarde nas outras Bíblias. Agora, tudo que foi mudado na Bíblia dos Testemunhos de Jeová foi mudado nas outras, ou pelo menos desacreditado na margem. Pelo menos. Então, eles tiraram Mateus 16, 3. Quando chegaram ao livro de Marcos, eles tiraram o verso 46. Tiveram que tirá-lo. Quando chegaram a Marcos 16, versos de 9 a 20, bem, eles praticamente tiraram todo o capítulo. Por quê? Porque aqui Jesus aparece fisicamente depois da ressurreição. E isto é um problema. Vejam vocês que no mundo esotérico se ensina que não há ressurreição física, que a ressurreição é esotérica. E um Jesus físico, havendo se levantado dos mortos, é um problema assim que eles tiraram esse capítulo. Agora, a situação às vezes não é tão clara quanto a razão por que eles tiram capítulos em outras partes além de Marcos. Assim que se você tem uma tradução moderna, pelo menos a tradução deve dizer à margem que isso não se encontra nos manuscritos mais velhos. Agora, como já vimos, os manuscritos mais velhos já estavam corrompidos porque tinham modificações de origens, como veremos. Em João 1:1 na tradução Novo Mundo, que é a Bíblia dos Testemunhos de Jeová, eles escreveram assim: no princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus, e a palavra era um Deus. Mas na King James e na Almeida se diz: no princípio era o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus. Então, obviamente, Jesus era Deus na King James em inglês, e na Almeida. Mas é um ser menor. Então, obviamente, Jesus era Deus na King James e na Almeida. Mas na Novo Mundo, é um Deus menor, escrito com D minúsculo. Portanto, quando chegamos a João, capítulo 8, até o versículo 11, vários versos foram alterados. Foi como pegar uma caneta, senhores e senhoras, e cortar tudo. Nós não precisamos mais destes. Nós temos algo melhor. Atos 8, 37, na Bíblia dos Timões de Jeová, foi removido. Porque nesse verso, Jesus é o único caminho para que sejamos salvos. Assim que tiveram que tirar esse verso, também se encontra desaparecido nas outras Bíblias. 1 João 5,7 é um problema muito grande, porque ali Jesus é parte da divindade. Riscado. Regressaremos a este verso e a outros depois. Foi isso que os testemunhos de Jeová fizeram tomaram suas canetas e riscaram todos esses versos relevantes e partes inteiras de capítulos e capítulos inteiros e houve uma grande insatisfação por causa disso agora imaginem que as bíblias que temos hoje também fizeram isso e ninguém se queixa não é estranho não é estranho como esses versos foram alterados a revista de dublin 1881 diz pela única autoridade da crítica textual, em outras palavras, não pela autoridade da palavra, não pelo que ela diz, mas pela crítica textual, estes homens se atreveram a tirar 40 versos inspirados da palavra. Isso foi antes, mas agora centenas de versos são alterados. A profissão de fé do eunuco e o seu batismo foram riscados. O anjo do tanque de Betesda desapareceu, mas o anjo do Getsemane continua até a próxima revisão. As testemunhas celestiais se foram e ninguém lastima isso à margem. Os últimos 12 versos de São Marcos estão separados do resto do evangelho, como se estivessem prontos para ser removidos logo que Bergan morra. Lembram-se que eu citei várias vezes Bergan ontem. Bem, quando ele se vá, vamos seguir mudando. E certamente o fizeram. Bem, o acontecimento da mulher encontrada em adultério está entre parênteses, esperando para ser riscado. Muitas outras passagens têm uma marca contra elas à margem, para indicar que, como árvores do bosque, estão prontas para serem cortadas pelos críticos. Quem pode dizer quando terminará essa destruição? Isso aconteceu em 1881, quando eles começaram a revisar a Bíblia. Isso não é incrível? Vamos ver então o que as pessoas modernas têm a dizer. Isso é o que as sociedades da Bíblia dizem. O Novo Testamento grego da Sociedade Bíblica da Alemanha em Stuttgart. O que será que eles dizem? Bem, quando Eberhard Nestle em 1898 apresentou sua primeira edição do Novo Testamento grego, havia cumprido um trabalho sobre o qual as consequências não eram conhecidas ainda a seu tempo, nem mesmo pela Sociedade Bíblica de Wittenberg, que tornou a edição possível. Se o texto recebido nessa época Ainda tinha seus defensores a ciência. Notem bem isto. A ciência do século XIX, contudo, finalmente ia comprovar que esse era o pior texto do Novo Testamento. Assim que a Bíblia, o texto recebido, que havia resistido o passar do tempo até 1900, era agora, de repente, o pior texto disponível. Não. Ali as edições de Tischendorf, esse é o homem que descobriu um pedaço de manuscrito em uma cesta de lixo sobre o qual todas as Bíblias modernas hoje se baseiam desde 1841. Terminou a edição de blá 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 blá, e Westcott e Hort vieram em 1881 e eles controlavam o campo. Mas em termos práticos, mas em termos práticos, no nível de universidades, igrejas e escolas, a edição do texto recebido ainda era usada internacionalmente pela grande maioria, como por exemplo pela Sociedade Bíblica Britânica até 1904. Sem considerar as alterações, os ingleses não aceitaram mudar facilmente. Somente com a publicação do texto de Nestle, encerrou-se o uso do texto recebido também ali. Houve uma grande alegria nos círculos católicos romanos. Haviam finalmente conseguido destruir o texto recebido. A Enciclopédia Britânica fala de origens e vamos falar mais sobre ele daqui a pouco. O texto recebido é um antigo texto bizantino com centenas de cópias em concordância. Foi escrito no grego koinê. Notem bem isso. Escrito no grego koinê, do qual centenas de palavras não podem ser traduzidas ao grego clássico. A primeira igreja usou os manuscritos em grego koinê. E elas recusaram as versões alexandrinas que estavam baseadas na versão corrupta de Orígenes e em outras versões gnósticas. Agora, a enciclopédia britânica fala que Orígenes ensinava que Jesus foi um ser criado, que não tinha existência eterna como Deus. Aí está a base. Se você quer ter uma Bíblia ecumênica, você tem que remover a Jesus Cristo como único Salvador e como Deus. Isso tem que ser feito. Então eu acho que devemos dar uma olhada no livro Morais e Dogmas, que é a base da maçonaria. Esta doutrina da transmigração das almas, em outras palavras, a reencarnação, em que você volta uma, duas, três vezes, derivada, como Porfírio nos informa, dos persas e dos magos, sim, dos magos. Heródoto descobriu isso entre os egípcios, os curdos criam nisso, os chineses criam nisto, e também orígenes tinha esta doutrina. Aí vocês têm todas essas ideias esotéricas. Orígenes as tinha e também o bispo Sinésio, o qual também havia sido iniciado. E que orou a Deus dizendo: Ó oh, Pai, concede que minha alma, reunida à luz, não se funda outra vez com o profano da terra. Reencarnação, em outras palavras. Da mesma maneira, os gnósticos criam nisso. Eles tinham essa crença, assim como os hindus a têm hoje em dia. Inclusive, os discípulos de Cristo perguntaram se o homem que havia nascido cego não havia sido castigado por certo pecado que ele havia cometido antes de seu nascimento. Agora. Isso é típico da maneira como os maçons distorcem a palavra. Os discípulos perguntaram isso? Vamos perguntar a João 9,2. E lhe perguntaram seus discípulos, dizendo: Rabi, quem pecou, este ou seus pais? Para que haja nascido cego? Não, não está falando nesta vida ou na vida prévia, certo? Está falando dos seus pais. Percebem que isso é uma distorção. Não se pode confiar em nada que os maçons dizem. Bem, ele sabe quem são os esotéricos e diz que a igreja primitiva já havia sido corrompida. E Paulo diz que muitos se beneficiavam falsificando a palavra de Deus até em seus dias. Origens, de acordo com Morais e Dogma, página 544, foi nascido em 134 a.C. Celso se opôs a ele, dizendo que os cristãos não deviam ter uma doutrina oculta. Orígenes respondeu que, já que as doutrinas essenciais e importantes do cristianismo eram ensinadas abertamente, seria tolice objetar que houvesse outras em segredo. Em outras palavras, que não fossem ensinadas. Pois em todas as filosofias reservam-se os ensinamentos exotéricos como fazia Pitágoras com seus discípulos. Ele está falando de iniciação, coisas reservadas aos iniciados. Então, Orígenes cria em duas doutrinas, uma para os de fora e outra para os de dentro. Por isso, ele era um ocultista. Morais e Dogma continua... Origens dá muita informação acerca dos mistérios dos Ofitas, e não há dúvida de que todas as seitas gnósticas tiveram mistérios e uma iniciação. Assim, havia doutrinas secretas que penetraram no seio das igrejas. Todos diziam possuir uma doutrina secreta que teria vindo diretamente de Jesus Cristo, diferente da doutrina dos evangelhos e epístolas e superior a essas doutrinas. Então, eram os iniciados que sabiam mais. Eram superior às coisas que eram meramente exotéricas. Então, os evangelhos seriam para as pessoas estúpidas e a informação interna privilegiada para os brilhantes. Descobri quem eram esses pais apóstatas da igreja primitiva, que foram de fato rejeitados pela igreja primitiva. Os mistérios eram abertos aos fiéis, apenas aos fiéis. Lembram-se que a Igreja Católica Romana tinha uma mulher com uma taça e mistério estava escrito na sua cabeça? E debaixo da taça se dizia fiéis, que também é uma dedicação à deusa, como aprendemos nas conferências anteriores. Tertuliano. Ali está um dos pais da Igreja, morreu cerca do ano 216 depois de Cristo. Em sua apologia, ele diz: ninguém recebe os mistérios religiosos sem um juramento de manter segredo. Solicitamos a nossos mistérios da Trácia e de Eleusínia e estamos especialmente ligados a esta precaução, porque se somos provados desleais, não somente provocaremos o céu, mas também acarretaremos sobre nossas cabeças o rigor extremo do descontentamento humano. E devem os de fora trair-nos? Eles não sabem nada mais do que boatos e rumores. Longe, portanto, fiquem os profanos. Esta é a proibição de todos os mistérios santos. Assim que nós somos os profanos, ele diz: portanto, fora com os estúpidos. Nós é que somos os iniciados e nós sabemos disso. Esse era Tertuliano. Ele foi um bispo corrupto. Em 216 depois de Cristo, nós sabemos isso de uma fonte maçônica. Depois vem Clemente, bispo de Alexandria. E nós esperamos que o bispo de Alexandria fosse corrupto. Ele nasceu por volta de 191 depois de Cristo. Ele foi um bispo primitivo e ele escreveu no seu livro Estromata, que ele não podia explicar os mistérios, porque se fizesse isso de acordo com o provérbio antigo, ele colocaria uma espada na mão de crianças. Então, de que é que eles estão nos chamando agora? De profanos? De crianças? Não iniciados? Ignorantes? Bem, aqui está Cirilo, bispo de Jerusalém, que nasceu no ano 315 e morreu em 386. Esta citação também vem de Morais e Dogma. Em sua catequese, ele diz: O Senhor falou em parábolas a seus seguidores em geral, mas a seus discípulos ele explicava tudo em particular, tanto as parábolas quanto as alegorias que ele falava em público. O esplendor da glória para aqueles que foram iluminados inicialmente. Então, só aqueles conseguiram a iluminação. A obscuridade e as trevas são uma porção daqueles que não são crentes e são ignorantes. Puxa vida, só são para que a igreja revele seus mistérios àqueles que já avançaram além da classe dos catecúmenos. Aqui está uma outra palavra para vocês, catecúmenos. Eu estou tão orgulhoso, eu pertenço aos catecúmenos. Nós usamos palavras obscuras uns com os outros. Então ele fala que os estúpidos não compreendem a verdade, só os iniciados compreendem a verdade. Bem, o que que Mateus fala acerca das parábolas? Mateus 13, 35, para que se cumprisse o que o profeta dissera: Abrirei a minha boca em parábolas, declararei as coisas escondidas desde a fundação do mundo. Então, as parábolas são para revelar, não para obscurecer ou declarar mistérios. Eles dizem que as parábolas são para obscurecer e não para revelar. Agora, aqui está o famoso bispo Santo Agostinho. Como todos sabem, Santo Agostinho é o padre fundador do catolicismo. Ele nasceu no ano 347 e morreu em 430. Em um de seus discursos, ele fala: havendo despedido os catecúmenos, que saiam os catecúmenos. Nós, então, guardamos as coisas para os nossos ouvintes. Pois graças a Deus por esse privilégio, porque, além das coisas que pertencem a todos os cristãos em comum, Agora estamos para lhes dar o discurso dos mistérios sublimes, aos quais ninguém tem qualificações para escutar, a não ser aqueles que, pela graça do Mestre, são partícipes deles. Então Jesus escolherá alguns a quem favorecerá, e o resto são os catecúmenos. Fora com eles. Só vamos dizer para vocês as coisas que vocês precisam realmente escutar. Se lhes falássemos abertamente, então nos trairiam. Que bom! Vocês acham isso enganoso? Isto é vergonhoso! São Crisóstomo e Santo Agostinho falam da iniciação mais de 50 vezes. Santo Ambrósio escreve aqueles que são iniciados, e a iniciação não era somente um batismo ou admissão à igreja, mas se referia à iniciação aos mistérios. Morais e Dogma, página 546. Esta é a fonte original. Não se pode conseguir uma fonte melhor do que esta. Também fala acerca de Crisóstomo, bispo de Constantinopla, aquela cidade de onde as versões corruptas se originaram. Ele nasceu em 354 e morreu em 417. Ele fala: Eu desejaria falar abertamente, mas não me atrevo por causa daqueles que não são iniciados. Oh, não! Ele também. Então a igreja primitiva estava cheia de bispos corruptos? Sim ou não? Absolutamente. Portanto, utilizarei termos vergonhosos discursando de uma maneira vaga. Nos lugares onde se celebram os santos mistérios, tiramos para fora todas as pessoas não iniciadas e então fechamos as portas. Estas pessoas faziam coisas por trás das portas. Ele então menciona as aclamações dos iniciados. Ele diz: "Sobre estes temas, silêncio." porque está proibido divulgar tais coisas aos profanos. Ele nos chama catecúmenos, profanos, não iniciados. Que mais? Bem, Karl Marx nos chama de gado. Gado humano. São Cirilo de Alexandria. Já notaram que eles sempre são santos? Santos de quem? São Cirilo, que foi feito bispo em 412 e morreu em 444, fala em seu sétimo livro contra Juliano, estes mistérios são tão profundos e tão exaltados que podem ser compreendidos apenas por aqueles que são iluminados. Não somos afortunados que haja alguns iluminados no mundo que sabem o que está acontecendo e o resto de nós pode ficar fazendo o papel de bobo? Bem, o que diz a Bíblia acerca dessas iniciações secretas? Isaías 45,19. Não falei em secreto, em lugar escuro da terra. Não disse à descendência de Jacó: Em vão me buscais. Eu sou Jeová, que faço justiça, que anuncio a retidão. Uau! Isso parece bem. Eu gosto disso. Isaías 48, 16. Acerca de mim ouvistes isto. Desde o princípio não falei em segredo. Desde que isso se fez, ali estava eu. E agora me enviou Jeová, o Senhor, e seu Espírito. Não há segredos com Deus. Amós 3, 7, Porque o Senhor Jeová não fará nada sem o revelar a seus servos, os profetas. Vamos ao Novo Testamento. Marcos 4, 22. Pois bem, nada há oculto que não seja manifesto, nem escondido que não vá sair à luz. Lucas 8,17. Assim nada oculto que não há de ser descoberto, nem escondido que não haja de ser conhecido e vir à luz. Lucas 11, 33. Ninguém põe no oculto a luz acesa, nem debaixo de uma vasilha, a não ser num candeeiro, para que quem entre veja a luz. João 7:4. Porque ninguém que procura dar-se a conhecer faz algo em segredo. Se fazes estas coisas, manifesta ao mundo. Que doutrina você prefere? A dos iluminados iniciados ou a da Bíblia? Que Deus você quer servir? O Deus dos iniciados ou o Deus da Bíblia? Eu gosto do Deus da Bíblia, Jesus Cristo. Eu vou falar para vocês o que disse Jesus em João 18, 20. Jesus lhes respondeu: Eu publicamente falo ao mundo. Eu tenho ensinado na sinagoga e no templo, onde se reúnem todos os judeus. E nada falei em oculto. Que Deus você prefere? Eu prefiro este. Eu odeio os assuntos secretos, eu odeio a religião clandestina. Eu odeio essa história de eu sei mais do que você. Não é vergonhoso dizer que eu conheço o caminho e que eu não me importo com você porque você é apenas um catecúmeno? Bem, vejamos como mudaram a verdade esses iniciados para escondê-la do resto do mundo. Que versos eles mudaram? Nós sabemos que os mudaram. Vamos começar com simplicidade e depois nós vamos entrar mais profundamente na doutrina. Lembram-se de algumas coisas? Lembram do que Hort disse? Vamos fazer mudanças leves, uma palavra aqui, outra palavra ali, e ninguém vai notar. E finalmente, quando coloquemos tudo junto. Quando já tenhamos feito todas essas pequenas mudanças no quadro maior, se lerem tudo isso juntos, a nossa doutrina e não a deles estará ali. Não foi isso que ele disse? Foi isso exatamente o que ele disse. A nova versão internacional, em inglês ou em espanhol, diz em 2 Samuel 21:19. Houve ainda em Gobi outra peleja contra os filisteus, e Alanã, filho de Jaaré, orejinho, belemita, feriu Golias, o geteu, cuja lança tinha haste como eixo de tecelão. Opa, quem o matou? Elanã, filho de Jaaré-Oregim. Mas a King James diz, Houve ainda em Gobe outra peleja contra os filisteus, e Elanã, filho de Jaaré-Oregim, o Belemita, feriu o irmão de Golias, o Geteu, cuja lança tinha haste como eixo de tecelão. Quem matou a Golias? Você prefere a King James ou a nova versão internacional? Em 2 Samuel 23, 5, está escrito na nova versão internacional, não está assim a minha casa firme com Deus, mas a King James, não. Assim está a minha casa para com Deus. Dessa forma, eles colocam ao contrário. Quando Deus diz que não está bem, a nova versão internacional diz que está bem. Outra passagem da nova versão, Oséias 11, 12. Judá anda errante, distante de Deus, distante do Deus Santíssimo e fiel. Mas a King James é em inglês, mas Judá ainda domina com Deus e é fiel aos santos. Percebe? Deus havia dito: Efraim me deixou, Israel me deixou, mas Judá está comigo. Satanás gosta dessas coisas, assim que diz que todos eles estão contra Deus. Esta é só uma pequena mudança, você sabe, mas é importante, porque ou você está com Deus ou está contra Deus. A versão padrão revisada escreve Mateus 5:44 assim: Mas eu vos digo, amai os vossos inimigos e orai pelos que vos perseguem. No entanto, aqui em James em inglês: Mas eu vos digo, amai os vossos inimigos, bendizei aos que Fazei o bem os que vos odeiam e orai pelos que vos perseguem. Se tiram uma parte disso, nós deixamos de ter um quadro completo. Vocês acham que Mateus 18,11 é um texto importante? Porque o Filho do Homem veio para salvar o que estava perdido. Vocês não acham que este é um texto importante? Eu acho que é um texto muito importante. Por que ele, então, não está na nova versão internacional nem na versão padrão revisada? Porque Jesus não tem que ser o único Salvador. Nós temos que salvar a nós mesmos. Não é isso que ensina a maçonaria? Nós não precisamos de Jesus. Este é um ensino ridículo, em Mateus 20,16, na versão padrão revisada em inglês e na nova versão internacional, está escrito: Assim que os últimos serão os primeiros e os primeiros últimos. E aqui em James em inglês e a Almeida em português: Assim os primeiros serão os últimos e os últimos primeiros, porque muitos são chamados, mas poucos os escolhidos. Aqui está uma diferença. Aqui é importante escolher: escolher o certo. Do outro lado, o primeiro é o último. Mas o que importa é isso? Mas aqui você poderia ser o último se você não faz a escolha certa. Que texto vocês creem que é o correto? So, away with the choice em Mateus 20, 22 a 23, na nova versão internacional, se diz: Não sabem o que estão pedindo. Replicou Jesus: Podem acaso beber o trago amargo da taça que eu vou beber? Sim, podemos. Bem, Jesus lhes respondeu: Certamente beberão da minha taça. Lhes disse Jesus: Mas o sentar-se à minha direita ou à minha esquerda, não me compete concedê-lo. Isto já está decidido pelo meu Pai. Agora, o que diz a King James em inglês e a Almeida em português? Então, Jesus respondendo, disse: Não sabeis o que pedis, podeis beber da taça que eu vou beber e ser batizados com o batismo com o qual vou ser batizado? Podem ser batizados com o batismo com o qual eu vou ser batizado? Jesus pergunta: Vocês podem suportar a mesma coisa? Podem passar pelo sofrimento por minha causa? Em Mateus 25:13, a versão padrão revisada em inglês e a nova versão internacional em português dizem: Portanto, respondeu Jesus: porque não sabeis nem dia e nem hora. Agora, digam-me, esse é um texto lógico para que o Deus do universo coloque na Bíblia? Velai, porque não sabeis dia e hora? Velai para quê? Hora, para quê? A hora em que o filho do homem há de vir. Assim diz a Almeida. Agora, isso não faz sentido? Então, qual é o texto mais lógico? Obviamente, este. Agora, por favor, notem que esta versão simplesmente diz que não sabemos nem dia e nem hora. Nem dia e nem hora de quê? Da chegada do abominável homem da neve? Ou do que seja? Mas esta outra versão é importante. É a hora da chegada do filho do homem. Agora, vamos um pouco mais adiante. Notem o que a nova versão internacional faz em Mateus 24, 36. Mas quanto ao dia que acabamos de ler e a hora ninguém sabe. Nem sequer os anjos no céu, nem o filho, mas apenas o pai. Escutaram isso? Escutaram esse texto? Nem o filho. O que diz aqui em James e a Almeida? Mas quanto ao dia a hora ninguém sabe, nem os anjos no céu, somente o meu pai. Onde é que está nem o filho? Não está aqui. Agora, se nós tomamos o verso em que Jesus diz, Eu e o Pai somos um. Então, o que acontece com este verso? Será que Jesus sabe quando ele vai vir? Sim ou não? Claro que sabe. Agora, o que acontece se nós colocarmos aqui nem o Filho? Isso insinua que Jesus não faz parte da divindade. Estão entendendo? insinua que Jesus não é parte da divindade. Esta é uma alteração séria. Marcos 2:17. Não vim chamar justos, mas pecadores. Que bom. Aqui é só um chamado. A Nova Versão Internacional diz: Eu não vim para chamar justos, mas pecadores. Mas aqui em James diz: Não vim chamar justos, mas a pecadores ao arrependimento. Uau! Aqui há uma ação. Isso é ecumênico. Vamos fazer uma festa juntos. Não importa se cremos a mesma coisa, se guardamos os dez mandamentos. Qualquer coisa que você faça, se você crê, você pode fazer qualquer coisa. Que importa? Não, não, não. A King James diz há o um arrependimento. Então tiraram isso. Não é preciso mais. Nós somos os iniciados e não precisamos desta parte do verso. Marcos 6,11. Agora, por favor, anote. Vou falar de pequenas alterações para que você veja o quadro grande no final da conferência. Não vou falar mais das alterações grandes, só das alterações sutis, quando se muda um pouquinho aqui e outro pouquinho acolá. Marcos 6,11, na nova versão internacional. E se em algum lugar não os recebem bem e não os escutam, ao sair dali, sacudam o pó dos pés. Em testemunho contra eles. Que diz a King James e a Almeida, e se em algum lugar não vos receberem nem vos ouvirem, saí daí e sacudi o pó que está debaixo dos vossos pés para testemunho a eles? De certo, vos digo que no dia do juízo será mais tolerável o castigo para os de Sodoma e Gomorra do que para aquela cidade. Por que, que vocês acham que esse verso foi removido? Por que tiraram o verso que diz que será mais tolerável com Sodoma e Gomorra? Porque eles não creem no juízo. Percebem? A escolha que você faça, o que importa? Eles não creem na reencarnação? Qualquer coisa que você faça, o que importa? Você pode arrumar isso na encarnação seguinte. Então o purgatório desconta com as chamas. Então vamos abandonar a ideia de juízo. Isso vai resolver o problema. E assim eles modificaram o texto. Vocês percebem quantos elementos estão faltando? Não estou falando acerca de versos inteiros aqui. Estou falando pedaços de versos e coisas parecidas. Marcos 10, 21, na versão padrão revisada, diz: Vem e segue-me. Na nova versão internacional está escrito: Logo, vem e segue-me. Na versão padrão americana, em inglês, e vem, segue-me. Aqui King James em inglês e a Almeida dizem: Vem, segue-me tomando a tua cruz. Qual é a diferença entre esses dois? Há uma cruz para carregar quando alguém se converte ao cristianismo. Há uma mudança na vida e há uma cruz que carregar. E isso é o cristianismo. A outra versão, o que é? Salvação no pecado uma grande festa feliz. Marcos 10, 21. Por que o tiraram da Bíblia? Não é incrível? Simplesmente o tiraram. Marcos 10, 24, na versão revista em inglês e na nova versão internacional em espanhol. Filhos, quão difícil é entrar no reino de Deus? A nova versão internacional apenas em inglês. Que difícil é para os ricos entrar no reino de Deus? A King James é em inglês e a Almeida dizem: Filhos, quão difícil é entrar no reino de Deus para aqueles que confiam nas riquezas? Qual é a diferença entre esses dois? Bem, aqui é melhor você dar-se vencido desde o princípio e reencarnar-se várias vezes. Aqui é melhor não ser rico. É melhor doar o seu dinheiro. E na outra, o dinheiro não é problema. Se você está fazendo um ídolo do dinheiro, este é o problema. Não é certo? Pode ser rico e pode fazer muito bem para Deus. Pode fazer muito bem. Esta é a única possibilidade que tem sentido. Esta o desanima. Mas o meu Deus é um Deus de alento, não um Deus de desalento. E eles simplesmente tiraram. Não necessitam disso. Eles querem oferendas. Depois de tudo, se você tem que manter as instituições e financiá-las, então é melhor que tire esse verso. Marcos 13,14, na nova versão internacional espanhol, diz: Mas agora, quando virem um horrível sacrilégio onde não deve estar. Bem, isto é interessante. A King James e a Almeida dizem: Quando, pois, vides o abominável da desolação, de que falou o profeta Daniel, situado onde não deve estar, por que tirar isso? Porque Jesus está apontando para dois livros apocalípticos específicos da Bíblia, que deveríamos estudar nos tempos do fim: um é o livro de Daniel e o outro é o livro de Apocalipse. Bem-aventurados os que leem as palavras deste livro, dizem em relação ao Apocalipse. E diz mais, quando pois virdes o abominável da desolação, de que falou o profeta Daniel? Está falando que devemos buscar ali porque encontraremos as respostas. Porque eles haviam perguntado a Jesus, qual é o sinal da tua vinda e do final dos tempos? Jesus está dizendo, busquem no livro de Daniel. Uau! Então eles tiraram a evidência, eles a removeram. Eles não gostam desta profecia. Lucas 2,14, na versão estándar em inglês e na nova versão internacional em espanhol, diz: Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos que gozam da sua boa vontade. A King James e a Almeida dizem: glória a Deus nas alturas e paz na terra, boa vontade para com os homens. Agora, qual é a diferença entre esses dois? É uma modificação muito sutil. Mas qual é a alteração? Bem, há aqui alguns iniciados com quem ele está em paz. Ali Deus é para todos, não há duas classes. Um é para os iniciados e privilegiados, e este é também para os catecúmenos. Então não pode ser assim, vamos mudá-lo. Vocês percebem o que eu estou dizendo? Para mim é algo vergonhoso e não está em harmonia com o caráter de Deus. Este é o princípio importante. Aqui não é uma questão de gramática, é uma questão de princípio. Lucas 4:4 na versão Standard em inglês e a Bíblia das Américas em espanhol. E Jesus lhe respondeu: Está escrito: Não só de pão viverá o homem. A nova versão internacional em inglês e espanhol. Jesus lhe respondeu: Está escrito: Não só de pão vive o homem. Está correto? A King James em inglês e Almeida em português dizem: Está escrito: Nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra de Deus. Ups, há uma alteração aqui. Eles tiraram este pedaço do verso, porque do contrário eles se reprovariam a si mesmos. Está certo? Assim tiraram. Estão dizendo, a palavra não é importante mais. A palavra é simplesmente secundária. O importante é o que você sente. O que você sente é que está correto. Deus vai guiar você por meio do seu espírito. Todas as religiões guiam a fonte final, que são os sentimentos. Esqueçam-se da palavra. Não é isso, por acaso, que o mundo ensina hoje? Mas se você não confia em toda a palavra de Deus, então é melhor descobrir o que Deus quer e certificar-se de mudar isso na Bíblia. 2 Timóteo 3,16, na versão padrão: Cada escritura inspirada por Deus é proveitosa para ensinar. Na King James e na Almeida, toda a escritura é inspirada por Deus e útil para ensinar. Mudaram só uma palavra. Mas qual é a diferença? Uma pequena diferença. Vamos mudar, disse Hort. Um pouquinho aqui e um pouquinho ali. E eles nem sequer se dão conta. São catecúmenos. São todos estúpidos. Eles não vão nem notar. O que significa isto? Significa que só uma parte da escritura é inspirada por Deus e que é proveitosa. Então, que parte é inspirada e que parte não é? Bem, isso os iniciados têm que decidir, certo? É por isso que dizem que o Papa vai lhes dizer no que crer. Você não pode ler sozinho, porque você vira um herege, você toma sua própria decisão. E essa heresia, então, torna você sujeito à penalidade de morte. Mas a verdade é que toda a escritura é dada pela inspiração de Deus e é útil para a doutrina. Lucas 9, 55 e 56. Vejam apenas o que desaparece. Na versão padrão em inglês. Então, virando-se, os repreendeu. E se foram a outra aldeia. A nova versão internacional em espanhol e inglês diz. Mas Jesus se virou e os repreendeu. Logo seguiram uma jornada para outra aldeia. Percebem? Além de ser estranho, é um verso que não faz sentido. A Almeida diz. Então, virando-se, os repreendeu, dizendo: Vós não sabeis. De que espírito sois? Porque o espírito do homem não veio para perder as almas dos homens, mas para salvá-las. E se for uma outra aldeia, qual deles tem mais sentido para vocês? Esta versão tem poder. Esta versão tem um salvador. Esta versão tem uma resposta para todos os seus problemas. Esta outra não tem nenhuma resposta. Seria melhor que esta passagem nem estivesse na Bíblia. Eu não acredito que Deus possa colocar algo tão ridículo assim na Bíblia. Lucas 22, 43 a 44. Esta passagem não existe. Não a encontraremos na versão padrão. Então apareceu um outro anjo do céu para fortalecê-lo. Cheio de angústia, orava mais intensamente. E seu suor era como grandes gotas de sangue que caíam até a terra. Vocês acreditam que eles tiraram esse texto? Vocês se lembram que eles não acreditam na expiação? E se não creem na expiação, não creem que Jesus derramou nem uma gota de seu sangue por você? E eles então tiraram essa vergonhosa doutrina da expiação, como Hort alegou. Estas são alterações sérias. E o Senhor diz que as pessoas que tocam a sua palavra dessa maneira e removem a Jesus Cristo do evangelho, vão ter que pagar um preço. João 10:14 na versão padrão. Eu sou o bom pastor, conheço os meus e os meus me conhecem. A versão King James e Almeida dizem: Eu sou o bom pastor e conheço as minhas ovelhas e as minhas ovelhas me conhecem. Há uma diferença sutil aqui, percebem? Em vista das seguintes palavras sucessivas, Assim como o Pai me conhece, eu conheço o Pai. Esta alteração destrói a rica diversidade da expressão do original. Tem sentido a nível gramatical e da relação entre Pai e Filho. O que significa que Jesus é Deus. É uma modificação sutil para remover algo do poder de Jesus Cristo. Atos 28, 29. Saber então que esta é a salvação de Deus que foi enviada aos gentios. Eles ouvirão. Quando terminou de dizer isto, os judeus se foram tendo uma grande discussão entre si. É isso que diz a King James e a Almeida em português. Agora, por que será que removeram do livro de Atos este verso na versão padrão? Eu vou dizer para vocês por quê. Porque quando você decide sobre este assunto, isso vai causar divisão. Vai causar divisão. Eles se foram e tinham uma grande discussão entre si. Mas o espírito do ecumenismo diz: todos estão juntos, somos uma família feliz. Portanto, há no verso 28 um espírito de separação. Percebem que essa é uma diferença importante? Jesus estabelece esta diferença e, portanto, ela é importante. E nós precisamos descobrir o que a Bíblia fala sobre este assunto. Nós terminamos a sessão anterior vendo que o evangelho pode ser divisivo. Então, quando você prega sobre Jesus, a pessoa precisa tomar uma decisão. O Evangelho é uma espada de dois gumes que o Evangelho é uma espada de dois gumes que penetra e corta até a medula. E as pessoas tomam a decisão baseada nos fatos. Ou elas vão em uma direção ou elas vão na direção oposta. E é por isso que o verso 29 tinha que desaparecer numa Bíblia ecumênica, porque houve uma grande discussão e uma divisão ocorreu entre eles. Em 1 Coríntios 10, 28, na versão padrão, está escrito: Mas se alguém lhe disser, Isto foi oferecido em sacrifício, então, por consideração a este homem que informou você, e por causa da consciência, e para aí. Mas aqui em James e Almeida dizem: Mas se um homem lhe disser, Isto foi oferecido em sacrifício aos ídolos, não comai por sua causa e por causa da consciência, pois a terra é do Senhor e a sua plenitude. Então, por que, que há certas regras na Bíblia? Porque Deus é o dono dela. E quem é o dono dela neste verso? O Senhor. Essa é uma referência a Jesus Cristo. Mas eles não querem que Jesus Cristo seja o dono por causa da maçonaria. Eles têm outro Deus. Então, onde Jesus é descrito como o Senhor desta terra, esses versos são sistematicamente retirados da Bíblia. Apocalipse 14, 5, na versão padrão. E nenhuma mentira foi achada na sua boca porque eles são imaculados. A nova versão internacional diz: nenhuma mentira foi achada na sua boca porque eles são sem culpa. A King James e Almeida dizem: E na sua boca não foi encontrado nenhum engano, pois eles se encontram sem defeito diante do trono de Deus. Percebem que há aqui uma prestação de contas a um poder superior? Aqui nesses outros versos não há prestação de contas. Só há prestação de contas para você mesmo. Agora, na King James é importante quem governa. Apocalipse 22, 14 tem uma alteração radical. Na versão padrão está escrito: Bem-aventurados aqueles que lavam suas vestiduras. Bem, eu espero que eles usem o sabão em pó correto. Eu não sei quais são as marcas que existem no seu país, mas talvez a marca faça uma diferença. Bem-aventurados aqueles que guardam os mandamentos para que possam ter direito à árvore da vida. Agora, qual que vocês acham que é provavelmente certo? Aqui, nesses outros versos, não há prestação de contas. O que você faz é lavar suas roupas. Bem-aventurados aqueles que guardam os mandamentos. Isso é obediência. Eles mudaram isso na versão padrão, na nova versão internacional e na nova versão americana. Lucas 4:8 na King James e na Almeida. E Jesus respondeu e disse a ele: Afasta-te de mim, Satanás, pois está escrito: Tu adorarás o Senhor teu Deus e a ele somente darás culto. Bem, a versão do AI, que é basicamente a Bíblia Jesuíta, ou o produto da Bíblia Jesuíta diz: E Jesus lhe respondeu e disse: Está escrito: Adorarás o Senhor teu Deus e a ele somente servirás. O que será que desapareceu? Está faltando uma coisa. A mesma coisa acontece na versão padrão. E Jesus lhe respondeu: Está escrito, adorarás o Senhor teu Deus e a ele servirás. Na nova versão internacional, Jesus respondeu: Está escrito, adorarás o Senhor teu Deus e a ele servirás. Todas essas versões deixam uma coisa fora. O que, é que eles estão deixando fora? Afasta-te de mim, Satanás. Por que, que eles tiraram isso? A expressão afasta de mim Satanás foi primeiramente omitida porque Jesus usou a mesma expressão depois para Pedro em Mateus 16, 23, para repreender o apóstolo. Eles não queriam o mesmo espírito, porque isto tem algo que ver com a doutrina de Pedro, eventualmente se tornando o Papa. É uma questão bastante complexa, mas há uma boa razão para eles tirarem esse verso. Em Atos 3:42 há uma mudança sutil em relação ao sábado. Isso é muito importante para aqueles que guardam o sábado. Aqui em James e Almeida dizem, e quando Jesus saiu da sinagoga, os gentios lhe pediram que essas palavras fossem pregadas no sábado seguinte. Agora, lembrem-se que isso está tudo baseado nos documentos gregos. As palavras estão todas lá. Essas são mudanças que foram feitas por esses indivíduos com um propósito. A versão do AI, que novamente é a Bíblia usada pelos jesuítas, diz E quando eles saíram, eles desejaram que no sábado seguinte lhes falasse essas palavras. A versão padrão faz a mesma coisa. E enquanto saíram, as pessoas lhe pediram que essas coisas lhes fossem ditas no sábado seguinte. A nova versão internacional diz: quando Paulo e Barnabé estavam saindo da sinagoga, as pessoas lhes convidaram a que falassem mais sobre essas coisas no sábado seguinte. Percebam, na King James está escrito: e quando os judeus saíram da sinagoga. O que significa isso? Significa que ele estava pregando aos judeus. E então os gentios vieram e disseram: Você pode pregar para a gente no próximo sábado? Isso significa que os gentios estavam dispostos a vir no sábado. Agora, se você tira os judeus da cena, então não é mais no sábado e se torna eles. Pode ser uma reunião ecumênica no sábado ou em qualquer outro dia. Mas quando você menciona os judeus, então de fato é o sábado. De fato é o sábado. Então, essa é uma mudança sutil, mas esses caras são espertos. Vocês acham que isso é só um erro de anotação? Eu não acho. Agora, essa aqui ainda é pior. Uma mudança bem mínima, mas muito sucinta. Em Atos 16, 7, na King James está escrito: depois que chegaram a Mísia, decidiram ir para a Bitínia, mas o Espírito não lhes permitiu. A versão do Ai diz. E o Espírito de Jesus não os permitiu. A versão padrão faz a mesma coisa, o Espírito de Jesus. E a nova versão internacional faz a mesma coisa, o Espírito de Jesus. Agora, por que é preciso entender a mentalidade ocultista para a gente entender isso? O que acontece aqui na King James é que o Espírito, o Espírito de Deus, diz não. Mas nas outras traduções é o Espírito de Jesus. E isso implica que o espírito controla Jesus. Vocês estão me seguindo? A Nova Era ensina que Jesus veio à Terra como um mestre iniciado. Que ele não tinha o poder de fazer as coisas certas e por isso ele era tomado por Maitreya, que usava-o como se fosse uma marionete. É isso que eles ensinam. Aqui temos a mesma ideia. Eles querem que vocês pensem que Jesus é controlado por um espírito. E que um espírito fala para ele o que ele deve fazer. Mas na King James, o que está sendo dito é que o Espírito diz não. E se Jesus é quem diz não, então Jesus e o Espírito são a mesma pessoa. Em 1 Coríntios 5,7, na King James e na Almeida, está escrito: lançai fora o velho fermento, para que a massa seja nova. Assim como não há fermento em vós, pois Cristo, nossa Páscoa, foi sacrificado por nós. A versão do Ai diz: pois Cristo, nossa Páscoa, é sacrificado. A versão padrão diz: pois Cristo, nosso Cordeiro Pascal, foi sacrificado. A nova versão internacional diz: pois Cristo, nosso Cordeiro Pascal, foi sacrificado. Grande coisa! O que desapareceu? Por nós. Vejam que a exclusividade de Jesus tem que desaparecer. Esta é uma situação triste. A expressão por seu sangue não é encontrada nem na Bíblia Jesuíta nem na Bíblia padrão. Foi Orígenes quem começou a fazer essa omissão. Ele expressamente nega que ou o corpo ou a alma do Salvador foi oferecido como preço pela nossa redenção. Agora, vamos tentar entender isso. Os ocultistas ensinam que Jesus nunca morreu por nós. Os ocultistas ensinam que Jesus tinha um corpo esotérico que ele não veio na carne. Agora, a Bíblia diz que aquele que ensina que Jesus não veio na carne é o Anticristo. Os ocultistas ensinam que quando ele estava na cruz, que ele somente parecia estar na cruz para os judeus e que Deus o havia tirado antes que ele morresse, então que ele nunca teve que morrer por nós. Vocês percebem a diferença? Aqui nós temos a mesma ideia. Ele não foi sacrificado por nós, porque esotericamente ele morreu por nós. Então você não precisa de salvador. Você pode se salvar a si mesmo. Você é Deus. Esta é uma arrogância do mais alto tipo. O poder de Deus é negado. Em 1 Pedro 1,22, na King James e na Almeida, está escrito: vendo que purificastes as vossas almas na obediência à verdade pelo Espírito, para um amor sem falsidade aos irmãos, agora amai uns aos outros com um coração puro e fervoroso. A Bíblia padrão diz: tendo purificado vossas almas por vossa obediência. A nova versão internacional diz. Agora que purificastes a vós mesmos pela obediência à verdade, para que, com amor sincero pelos irmãos, amai-vos uns aos outros profundamente, do coração. Você percebe aqui, nestas outras traduções, que a obediência é algo que você consegue pela própria purificação? Mas, na King James e na Almeida, a obediência que você consegue foi tornada possível pela habitação do poder de quem? De Deus, através do Espírito. Qual que vocês acham que está correto aqui? Não importa o que você prefere. O importante é que eles fizeram a mudança. Aqui nas outras traduções não é Deus, não é Cristo em você que está operando uma mudança, é o seu próprio poder. Isso é ocultismo, mas aqui em James e Almeida trazem a versão bíblica. 2 Timóteo 4:1 na King James e na Almeida. Conjuro-te perante Deus e Cristo Jesus que há de julgar vivos e mortos pela sua manifestação. Agora aqui uma mudança muito sutil. É só uma palavra, mas uma palavra que faz toda a diferença. Faz toda a diferença do mundo. Em sua manifestação e de seu reino. Mas Aduai diz: eu te conjuro diante de Deus e de Jesus Cristo, que há de julgar os vivos e os mortos, por ocasião da sua vinda e do seu reino. A Bíblia Padrão diz a mesma coisa. Por. A nova versão internacional diz, em vista de. Entendem o que isso implica? assim aqui James e a Almeida implicam que o julgamento acontece quando quando Jesus voltar mas o que as outras versões sugerem sugerem algo totalmente diferente vejamos aqui James no seu texto fixa o grande dia do juízo como acontecendo por ocasião da manifestação de Jesus e de seu reino a Bíblia jesuíta e a versão padrão e a nova versão internacional e todas as outras Colocam-no num futuro indefinido. Pode acontecer a qualquer momento. De fato, o catolicismo romano ensina o amilenianismo. Eles ensinam que não há milênio. A igreja reina como reino. Isso é um importante ponto. É uma doutrina que também não é bíblica, é claro. Mas eles têm que mudar todas essas coisas para alinhá-las com o pensamento católico. Em Hebreus 7,21, na King James e na Almeida, pois esses sacerdotes foram apontados sem juramento, mas este outro conjuramento por aquele que disse a ele: O Senhor jurou e não se arrependerá. Tu és sacerdote para sempre segundo a ordem de Melquisedec. OK, então Jesus era um sacerdote de uma ordem diferente, de uma ordem superior, porque somente os levitas eram sacerdotes, mas Jesus era da tribo de Judá. Então, como alguém da tribo de Judá, como é que ele podia ser sacerdote? Mas ele pertencia a uma ordem superior, a ordem de Melquisedec. Que foi o rei de Salém. Agora, como a Bíblia jesuítica do A.I. escreve isso? Tu és sacerdote para sempre. E o resto? O que que a Bíblia padrão faz? Tu és sacerdote para sempre. O que que a Nova Versão Internacional faz? Tu és sacerdote para sempre. Por que, que desapareceu o segundo a ordem de Melquisedec? Então Jesus não tem um sacerdote superior? Isso não é interessante? Vocês sabiam que os maçons, quando eles são iniciados, eles pertencem à ordem de Melquisedeque? Vocês sabiam que quando o mormon é iniciado nos graus mais elevados da sua religião, ele também pertence à ordem de Melquisedeque? Então ele fica mais alto do que Jesus. Isso é fascinante. Eles fazem com que Jesus seja um pouco menor do que de fato ele é. Em João 5,39, na King James e na Almeida, Buscai as escrituras porque julgais ter nelas a vida eterna. Mas na versão padrão, vocês examinam as Escrituras porque vocês pensam que há nelas a vida eterna. A nova versão internacional diz: vocês estudam as Escrituras diligentemente porque vocês pensam que elas possuem a vida eterna. Qual a diferença entre essas versões? Na King James, é um comando, há um ponto e vírgula, pois nelas julgais ter a vida eterna. A este respeito, a revista Dublin nota o seguinte: é um jornal católico de julho de 1881, que diz o seguinte: Mas talvez a mudança mais surpreendente de toda seja João 5:39. Não mais diz: buscai as escrituras, mas vocês buscam. E assim o protestantismo perdeu a própria razão da sua existência. Então eles sabiam que eles estavam fazendo, eles sabiam que estavam mudando. Porque nós, como protestantes, acreditamos que nós temos que buscar as escrituras para descobrir nelas a vida eterna. Mas nas outras traduções, o protestantismo virou lixo. Há também um golpe mortal contra os milagres. Em João 2:11, na King James e na Almeida está escrito: Este foi o início dos milagres que Jesus fez em Caná da Galileia. Mas na Bíblia Padrão está escrito sinais. Na Nova Versão Internacional, sinais milagrosos. Não está milagres mais. O que Jesus fez foi um milagre. Foi uma coisa que ninguém mais consegue fazer. Jesus era especial. Ele era diferente de todo mundo. Ele não era simplesmente um mágico. Mas a palavra milagre está ali, singular e plural, 32 vezes na King James. Que pena, que destruição esta Bíblia padrão causou. Em 23 dessas ocorrências, a palavra milagre simplesmente desapareceu. E nas outras nove vezes, embora usem o termo no texto, sua força é enfraquecida por um substituto à margem. Isso vem de nossa Bíblia vindicada do professor Wilkinson. Agora notem como a doutrina da conversão é solapada em Mateus 18, 2 e 3. Na King James está. E Jesus disse: E Jesus disse: a menos que vos converteis e vos torneis como crianças, mas a Bíblia padrão diz: a menos que vocês se virem e se tornem como crianças, se voltem para onde? A nova versão internacional diz: A menos que vocês mudem e se tornem como crianças. Mudar como? A conversão é um termo muito forte e implica exatamente o que ela significa. E por isso eles tiraram essa palavra. Vamos nos aprofundar. O conhecimento humano foi exaltado acima da palavra de Deus por essa revisão. Em João 1,3 a 4, na King James e na Almeida, está escrito. Sem ele, nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida. Mas a Bíblia padrão coloca na margem: sem ele, nada foi feito. O que foi feito era vida nele. Agora, essas são mudanças muito sutis. Vamos continuar observando outras. Em vez de criação, nós temos evolução. Em Hebreus 11, 3, a King James diz: pela fé entendemos que os mundos foram formados pela palavra de Deus. Mas a Bíblia padrão diz a margem: pela fé, nós entendemos que os séculos foram formados pela palavra de Deus. Agora se diz séculos. Ok, a nova versão internacional faz a mesma coisa. Pela fé, entendemos que o universo foi formado pelo mandamento de Deus. Agora, talvez você me diga: eu não estou entendendo. Eu não vejo muitas diferenças. Qual é o problema? Então, vamos descobrir o que o professor Hort tinha em mente quando ele sugeriu essa mudança. Vamos perguntar para ele. É muito bom ir à fonte original. Bem, professor Hort, o que você tem a dizer? É o Westcott que escreve. Nesta conexão, nós vemos o verdadeiro significado das palavras usadas quanto à criação em Hebreus 11, 3. Pela fé, nós entendemos que os mundos, isto é, os séculos, o universo, aí está a palavra da nova versão internacional. Trata-se do aspecto de tempo. Tudo isso foi formado pela palavra de Deus. O que a palavra chama de mundo é a sequência de tempo de vida. A sua palavra criativa incluía o desdobramento harmonioso de um plano quanto às questões relativas a tudo que foi feito. Aquilo que é para ele um ato apenas é em relação a nós uma evolução compreendida em uma sucessão ordenada. Percebem? Percebem no que creem? Eles creem na evolução, e se você crê na evolução, você tem que mudar a palavra tão sutilmente para que a importância do original se perca. Em Colossenses 1,15, 16, aqui em James e Almeida dizem que é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, pois por ele todas as coisas foram criadas. Isso está muito claro. Não há dúvida nenhuma aqui, certo? Foi Jesus que criou, mas na Bíblia Padrão. Ele é a imagem do Deus invisível, primogênito de toda a criação, pois nele todas as coisas foram criadas. Do jeito que eles dizem, a criação podia ter acontecido conosco também, sem necessidade de divindade, certo? A linguagem da Bíblia padrão, na minha perspectiva, impede a aplicação desses textos à criação material diferentemente da King James e limita a sua aplicação espiritual ao cristianismo. Então, aí está. Eles simplesmente mudaram toda a doutrina da criação. A quem James e Almeida em Hebreus 1:2 falam? Por quem ele também fez os mundos. Mas a Bíblia padrão diz: "Através de quem também ele fez os séculos." A Nova Versão Internacional: "Por meio de quem ele fez o universo." Agora vocês veem que é possível espiritualizar a criação através de mudanças sutis. Efésios 3:9 realmente me irrita. A nova versão internacional em inglês diz: E para revelar a todos a administração do mistério que, pelos séculos passados, foi mantido escondido por Deus, que criou todas as coisas. O que, que você acha que a King James e Almeida dizem? Vamos ler: Que criou todas as coisas por Jesus Cristo. Por que, que eles tiraram Jesus Cristo? Vocês não acham que há aqui um ataque sutil a Jesus Cristo? Ou talvez um ataque não tão sutil, talvez seja um ataque aberto a Jesus Cristo. Na King James está escrito, mas o Espírito os impediu. Nós já lemos isso, o Espírito de Jesus está na margem. A versão do A é como a Bíblia padrão. Quanto a esta mudança, R. George Milligan diz, Atos 16, 7. A surpreendente leitura, o Espírito de Jesus, não simplesmente como a King James diz, o Espírito, implica que o Espírito Santo tomou posse da pessoa do Jesus exaltado, de modo que ele pudesse falar como o Espírito de Jesus. Isso vem do livro Valores Expositivo. É isso que os especialistas dizem. E isso é exatamente o tipo de mudança que eles queriam fazer. Agora, lembrem-se que Hort negava a expiação. Eles odiavam a doutrina de que Jesus morreu por você, derramando seu sangue. Em Colossenses 1:14, na King James e na Almeida, em quem nós temos redenção pelo sangue, mesmo o perdão dos pecados. A versão jesuíta diz: em quem nós temos redenção, a remissão dos pecados. O que é que saiu? Através do seu sangue. Estranho. A nova versão internacional diz: em quem nós temos redenção, o perdão dos pecados. Parece a Bíblia Jesuíta. Então, basicamente, se você lê a Nova Versão Internacional, você está lendo a Bíblia Jesuíta. Através de seu sangue desapareceu. Eles também mudam a doutrina. Na King James está escrito: Pois mesmo Cristo, nossa Páscoa, é sacrificado por nós. Nós já lemos este texto, mas eu quero mostrá-lo de novo a vocês. Aí está: a expressão por nós foi removida na Bíblia padrão e foi removida. Na nova versão padrão, não há diferença. E um escritor registrou a sua indignação quanto a essa mudança nessa passagem. O reverendo E. B. Burks escreve, na coleção de opiniões do Dr. Warfield, o seguinte: Zangado? Sim. E não tenho razão para estar zangado quando eu descubro que esta grandiosa passagem, pois mesmo Cristo, nossa Páscoa é sacrificada por nós, uma passagem que é a pedra fundamental de toda a doutrina da redenção, foi sem necessidade alterada para. Pois nossa Páscoa também foi sacrificada, Jesus. E essas mudanças estão em toda parte. Elas são chamadas melhorias de estilo pelos autores. E certamente só por eles. Eu gosto desse escritor. Ele realmente tem coragem. Sim, eu concordo com ele 100%. E a doutrina da segunda vinda de Cristo? Não seria interessante mudar isso também? Mateus 24, 3, na King James e na Almeida, diz: Qual será o sinal da tua vinda e da consumação do mundo? Mas a Bíblia padrão na margem escreve: Qual será o sinal da tua presença e da consumação dos séculos? Ok, então Jesus não tem mais que vir nas nuvens do céu. Ele como que aparece de repente. Aparece aqui, aparece ali. Se ele está aqui, vamos lá. E vocês conhecem essa história. Filipenses 3:21, na King James e na Almeida diz: o qual transformará o nosso corpo de humilhação para ser igual ao corpo da sua glória. Mas a Bíblia padrão e a Bíblia americana dizem que renovará o corpo da nossa humilhação para que ele possa ser conforme o corpo da sua glória. Agora, qual é a diferença entre essas duas leituras? Por que, é que eles se esforçam tanto para fazer essas mudanças? Bem, vamos perguntar para eles. A transformação que a King James e a Almeida indicam que vai acontecer em nós, de acordo com isso e com outras passagens das Escrituras, é uma mudança que ocorre por ocasião da segunda vinda de Cristo. É uma mudança física de caráter tangível. Mas a mudança da qual fala a Bíblia padrão pode ocorrer em qualquer tempo antes da sua vinda, pode ser contínua. Pode ser uma mudança dos vícios abstratos para as virtudes abstratas. Então eles estão espiritualizando a volta de Cristo. A Bíblia ensina que Jesus vem em glória e que nós seremos transformados instantaneamente. Eles não gostam disso. Eles preferem a reencarnação. Segunda Tessalonicenses 2:2 2, diz: a que não vos demovais da vossa mente, supondo tenha chegado o dia do Senhor. O dia do Senhor não chegou ainda. Ele está perto. Mas ele não chegou ainda. No entanto, as pessoas tentam fazer pequenas mudanças, tentando alterar a história da vinda do Senhor. Em Tito 2,13, na King James, está escrito, Aguardando a bendita esperança e a manifestação gloriosa do nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. Mas a Bíblia padrão diz, Aguardando a bendita esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador Cristo Jesus. Você notou a mudança sutil? Mudando o adjetivo glorioso para o substantivo glória, os revisores removeram a segunda vinda de Cristo deste texto. Agora não é Ele que vem. É alguma coisa que poderia acontecer a qualquer momento. Em Apocalipse 1,7, na né, King James, está escrito: Ele vem com as nuvens e todas as tribos da terra lamentarão por causa dele. Notem a mudança. Aqui King James diz: por causa dele. A Bíblia padrão, ele vem com as nuvens e todas as tribos da terra lamentarão por ele. Agora, o que, que isso significa? Lembram-se de que Hort disse que ia mudar um pouquinho aqui, um pouquinho ali? Eles estão mudando um pouquinho aqui. O próprio bispo Westcott disse: todas as tribos da terra lamentarão por ele com uma angústia de penitência. E não, como a King James fala, lamentarão por causa dele, na presente expectativa da terrível vingança. Ah, então agora, quando Jesus vem, de acordo com esta tradução, eles dirão: Nós lamentamos pelo que nós fizemos. E Jesus vai dizer: Podem vir, meus filhos, vocês estão salvos. Mas na outra versão, havia juízo: Já houve um dilúvio e haverá o juízo no fim. Não é isso que a Bíblia ensina, mas aqui, na outra tradução, isso se foi. Foi espiritualizado. Eles dizem que nós vamos ter uma outra chance. Você pode queimar do outro lado e reencarnar aqui de novo. O Dr. Alexander Roberts, membro do comitê de tradução do Novo Testamento para o Inglês, é, obviamente, favorável à mudança. E ele explica. Em Atos 3, 19 a 20, uma tradução impossível ocorre na Bíblia King James, que implica que Jesus virá para julgar o mundo. E eles não querem isso. Arrependei-vos, portanto. E ele continua lendo e diz, Por razões escatológicas, é mais importante que a verdade transmitida nesta passagem deva ser apresentada. Ele então apresenta a versão da Bíblia padrão. Por isso, eles fizeram a alteração para que o juízo de Jesus desapareça. A maioria dos revisores nem cria que haveria uma volta pessoal de Jesus antes da restituição de todas as coisas. E é isso que esta passagem na Bíblia King James ensina. Portanto, há uma mudança considerável de doutrina aqui. E isso é muito importante se você crê no advento de Cristo e na consumação dos séculos. Em Marcos 7:19, na King James está escrito: "Porque não entra no coração, mas no ventre". Notem esta mudança. Esta mudança é tão vil, tão sorrateira, porque não entra no coração, mas no ventre e sai para lugar escuso. Isso significa usar o banheiro. Assim purificando todos os alimentos. Todos os alimentos. Então, basicamente, a King James diz que não entra no coração, vai para o estômago e de lá sai, e então desaparece. Mas na Bíblia Padrão Revista está escrito: Pois entra não no coração, mas no estômago e passa adiante. Assim ele declarou limpos todos os alimentos. Puxa vida! Onde é que na King James dizia que Jesus purificou todos os alimentos? Em nenhum lugar. Agora vamos ver o que diz a nova versão internacional. Aqui ainda está mais claro. Esta é uma mudança e tanto, pois não entra no coração, mas no estômago e daí sai do corpo. Assim, Jesus declarou puros todos os alimentos. Mas onde está escrito isso? Não está escrito em parte alguma. Então, nós temos uma nova doutrina, inteiramente nova aqui. E isso é interessante. Em Lucas 23, 44 a 45, na King James, está escrito: E era cerca da hora sexta. E houve trevas em toda a terra até a hora nona, e o sol se escureceu. Então, aqui se passou um milagre mostrando que Jesus era o Filho de Deus um milagre celestial. Mas a Bíblia Padrão Revista diz: toda a luz do sol falhou. E a tradução Moffat diz: e houve um eclipse do sol. Eu fico imaginando de onde eles tiram essas coisas. Nessas outras traduções, 1 Coríntios 7, 5 deixa fora que você tem que jejuar às vezes e que o jejum pode ser benéfico. Em João 9,4 há outra pequena mudança. Note aqui, que belezinha. Eu devo fazer as obras daquele que me enviou enquanto ainda é dia. A noite vem, quando nenhum homem pode trabalhar. Mas na Bíblia Padrão Revista e na nova versão internacional encontramos: nós devemos fazer as obras daquele que me enviou. Qual a diferença entre essas duas? Há uma diferença enorme. Em uma, é Jesus que deve fazer a obra, mas nessas outras traduções, nós também podemos fazê-la. Nas próximas palestras, eu vou lhes mostrar pregadores que se levantam do púlpito e dizem que eles podem salvar você da mesma maneira que Jesus pode. Eu vou lhes mostrar pregadores, pregadores famosos do mundo, que dizem a mesma coisa e sem problemas. Eles podem usar este texto, nestas novas versões, para fazer isso, porque esses textos foram alterados. Em 2 Timóteo 4,1, a King James diz: Conjuro-te diante de Deus e do Senhor Jesus Cristo, que há de julgar os vivos e os mortos em sua vinda. De novo, há mudança aqui. As outras traduções dizem. Por sua vinda. Essa é a mesma mudança que nós já vimos a respeito da doutrina da vinda de Cristo. Em 1 Coríntios 11, 9, você tem toda essa questão da transubstanciação a história da missa. Na King James está escrito: Pois aquele que come e bebe indignamente, bebe e come juízo para si mesmo, não discernindo o corpo do Senhor. Na Bíblia Padrão Revista está escrito: Pois qualquer um que come e bebe sem discernir o corpo, come e bebe juízo para si mesmo. Eles tiraram uma palavra indigno e também a palavra Senhor. E na Nova Versão Internacional: Pois qualquer um que come e bebe sem reconhecer o corpo do Senhor, come e bebe juízo para si mesmo. Uau! Isto é catolicismo romano. Isso aqui defende a transubstanciação. A omissão de indigno e Senhor, portanto, Condena os protestantes que não creem que o pão pode se transformar no corpo de Cristo. Esse é um texto jesuíta. A Nova Versão Internacional é uma Bíblia jesuíta. Não duvide disso. Eu costumava lê-la e eu ainda tenho na minha estante. Mas eu só a uso para mostrar às pessoas essas mudanças. Por isso, não joguem a Nova Versão Internacional fora. Guardem-na. E essa questão da confissão? O catolicismo romano ensina a confissão. A em James diz: confessai vossas faltas uns aos outros. Mas na Bíblia Padrão Revista está escrito, portanto, confessai vossos pecados uns aos outros. Na nova versão internacional está. Portanto, confessem seus pecados um ao outro. A revista de Dublin, que é um jornal católico, diz em julho de 1881 o seguinte: os apóstolos agora têm poder para perdoar pecados, e não simplesmente para absolvê-los. Confessai, portanto, vossos pecados, é a nova leitura de Tiago 5,16. Então, isso foi deliberado? Sim ou não? Claro que foi deliberado. Foi tão deliberado porque eles queriam incluir a confissão na Nova Versão Internacional. Em Hebreus 10, 21, na King James, está escrito: e tendo um sumo sacerdote na casa de Deus. Um sumo sacerdote. Mas na Bíblia Padrão Revista está escrito: um grande sacerdote. E na Nova Versão Internacional, um grande sacerdote. Ok, isso quer dizer que pode haver outros sacerdotes. Se há um grande sacerdote, isso quer dizer que pode haver sacerdotes que não sejam tão grandes, também oficiando. Mas um sacerdote é um sacerdote. Portanto, agora, nessas outras traduções, você pode ter todo um sacerdócio. E isso é muito importante. E aqui está uma bomba. Eu quero que vocês anotem esse texto. Todos vocês que estão aqui hoje, esse texto é muito importante para vocês e é incrivelmente importante para mim. Toda a administração da igreja fica mudada em Atos 15, 23. Na King James está escrito: E lhe escreveram cartas segundo esta maneira. Os apóstolos e os anciãos e os irmãos enviam cumprimentos aos irmãos. Ok. Quem envia esses cumprimentos e esta informação? Os apóstolos, os anciãos e os irmãos. Eles enviaram as primeiras cartas apostólicas à igreja. Mas na Bíblia padrão revista, mas na Bíblia padrão revista está escrito o seguinte: os irmãos, tanto apóstolos quanto anciãos, aos irmãos que são dos gentios. Na nova versão internacional, com eles enviaram a seguinte carta. Os apóstolos e anciãos, vossos irmãos, aos crentes gentios. O que, que isso faz? Esta é uma mudança importante. Praticamente o que eles alteraram aqui foi uma vírgula. É tudo o que eles fizeram. É uma mudança sutil, mas é uma grande mudança, uma grande mudança. Eu vou lhes dizer por quê. Porque aqui na King James, você tem três grupos oficiando a igreja: você tem os apóstolos, os anciãos e os irmãos. E Pedro diz: vocês são todos sacerdotes. Pedro fala isso. Vocês são todos sacerdotes? Sim, é isso que Pedro fala. Aqui nas outras traduções, você tem dois grupos: os apóstolos e os anciãos, e os irmãos. Agora, como é que eles interpretavam isso? Aqui está: esta passagem é usada como base para se justificar o argumento de que o clero deve ser separado por Deus em sua função dos irmãos leigos. Há uma vasta diferença ao enviarem esta carta autoritativa do primeiro concílio da igreja cristã. Se foram os apóstolos e os anciãos apenas e os irmãos, por isso que a mudança aqui que os revisores fizeram omitiu duas palavras gregas. Então eles mudaram isso deixando de fora duas palavras gregas. E agora eles têm os apóstolos e os anciãos e então eles têm os irmãos. Você já ouviu alguém dizer: você não deveria estar pregando isto? Você não é teólogo? Você já ouviu isso? Eles perguntam: que direito você tem de se levantar e pregar a palavra de Deus porque você não é teólogo? E eu lhes digo: que eu já ouvi isso tantas vezes na minha vida. Eu não sou um teólogo, eu sou um irmão. E vocês também são irmãos. Mas vocês têm o direito de pregar a palavra de Deus porque vocês são sacerdotes do Altíssimo. Mudar isso para que diga que você não tem o direito de pregar simplesmente porque você não é um teólogo é um ensinamento jesuítico. Ele vem das covas do inferno. Não é bíblico. Todos nós somos sacerdotes de Deus. Portanto, ignorem essas pessoas que dizem que você não é teólogo. Você tem o direito de pregar a palavra de Deus do mesmo jeito que você tem o direito de ler a palavra de Deus. E essa mudança, ela me irrita. Essa palavra sacerdote e sacerdócio. Como diz Santo Agostinho, e aqui nós voltamos para o ensinamento dos pais da igreja, que diziam que há uma ordem distinta dos leigos e das pessoas vulgares, e que esse sacerdócio deve oferecer um sacrifício sem sangue ao nosso Pai Celestial por nós, pregando e ministrando os sacramentos, sendo os pastores do povo, eles não dizem isso abertamente. Percebem o ponto? Agostinho aqui está dizendo que nós somos um sacerdócio santo e que vocês são simplesmente um lixo profano. Nós vamos dizer a vocês em que vocês devem crer. Não, não. A Bíblia não diz isso. E é por isso que esta carta primitiva é muito importante. Em Hebreus 9, 27, na King James, está escrito e é apontado aos homens que morram uma vez e depois disso o juízo. Essa é uma declaração clara, mas na Bíblia padrão revisada está escrito e é apontado que os homens morram e depois vem o juízo. E na nova versão internacional, que morram e depois encarem o juízo. Agora vamos perguntar para essas pessoas o que essas mudanças querem dizer. Canon Farr diz que a mudança foi deliberada. E Canon Farr deve saber isso muito bem, porque ele era um membro do clube dos apóstolos. Lembra-se daquele clube ao qual Hort pertencia? Aquela sociedade secreta? Farr fala o seguinte a respeito disso. Há uma certeza positiva de que não significa juízo no sentido em que o mundo compreende popularmente. Ao tirarmos o artigo que os tradutores da King James incorretamente inseriram aqui, os revisores ajudaram, como já fizeram em muitos outros lugares, a silenciosamente remover... Enganos que estão profundamente arraigados. Bem, sem dúvida você é um apóstolo, mas você é um apóstolo do tipo errado. E ele continua. Na morte de cada um de nós segue-se um juízo, como o escritor sagrado afirma. O juízo, o juízo final, pode demorar ainda muitos séculos para frente na omissão daquele pequeno artigo da King James pelos revisores. Está assentada não mais do que a doutrina da existência de um Estado intermediário. Então, ao deixar de fora este pequeno artigo. Você colocou o purgatório na Bíblia e agora você pode provar que o purgatório existe, mas você não pode provar que primeiro você morre e então você enfrenta o juízo. Lucas 1,72, na King James, está escrito: Para realizar a misericórdia prometida aos nossos pais. Na padrão revista e na nova versão internacional encontramos: Para mostrar a misericórdia aos nossos pais. Agora, isto é interessante, isto é fascinante. Agora, eles podem mostrar misericórdia aos pais, o que sugere que nós podemos orar pelos mortos. Será que eu posso orar pelos mortos? Aparentemente, sim, nestas versões. Pois esse texto, traduzido literalmente, não dava nenhuma ideia de que os pais já mortos necessitavam de misericórdia e de que o Senhor Deus de Israel estava preparado para concedê-la a eles. E onde é que estavam esses pais? Não no céu, onde a misericórdia é tragada pela alegria, e certamente não no inferno dos perdidos, onde a misericórdia não podia alcançá-lo. Eles devem estar no lugar intermediário, nem em um nem em outro. Que lugar é esse? Limbo, purgatório, ora, certamente, em um ou outro. Portanto, agora temos o purgatório na Bíblia. Vocês sabiam que eles o puseram lá? Se você tem uma tradução moderna, você pode provar o purgatório. Isso é tremendo. O bispo, além disso, diz que os revisores, ao fazerem esta alteração, defenderam o Novo Testamento Jesuítico de 1582 e condenaram a King James por ter adulterado o texto. Defenderam a Bíblia Jesuítica. Em 1 Pedro 4,6, na King James está escrito: por esta causa foi o Evangelho pregado também a eles que estão mortos. Na Bíblia, Padrão revista está escrito, por isto foi o Evangelho pregado até aos mortos. E na nova versão internacional fica ainda pior. Por esta razão, o Evangelho foi pregado mesmo àqueles que estão agora mortos. Agora, o que, que isso quer dizer? Bem, aqui na King James, o Evangelho foi pregado a quem estava morto? Claro, no passado. O evangelho foi pregado aqueles que estão mortos agora. Aqui nas outras traduções, ele ainda está sendo pregado aos mortos. Em Atos 24:15, na King James está escrito: Haverá uma ressurreição dos mortos, de justos e injustos. Mas na Bíblia Padrão Revista está escrito: Pois haverá uma ressurreição tanto de justos quanto de injustos. Então quando você está morto, você está morto e você ressuscita de acordo com a King James. Mas não de acordo com as outras versões. Com as outras você se torna fantasma. Então vamos tentar entender essa teologia dos fantasmas. Em Jó 19, 26, na Bíblia padrão americana, está escrito: Mesmo após minha carne ser decomposta, na minha carne eu verei a Deus. Então como é que você vê a Deus agora? Como fantasma? Como Gasparzinho? Eles dizem que é assim que você vai vê-lo. Mas o que, que a King James diz? E mesmo depois que os vermes destruírem este corpo, contudo na minha carne eu verei a Deus. Há uma grande diferença aqui. Aqui se fala da ressurreição. Mas a outra passagem não fala. Em Jó cinco na King James está escrito: Coisas mortas são formadas de sob as águas e os seus habitantes. A Bíblia Padrão Revista diz: As pessoas falecidas tremem debaixo das águas e também os seus habitantes. Uau! Esta é uma coisa complicada. Na primeira leitura, as coisas mortas são formadas debaixo das águas e os seus habitantes. Portanto, há coisas mortas lá embaixo. Na Bíblia Padrão Revista, agora, os falecidos tremem debaixo das águas. Então há alguma coisa parecida com o inferno ou com o purgatório. E a nova versão internacional fala isso de modo mais aberto. Os mortos estão em angústia profunda. Aqueles que estão debaixo das águas e todos aqueles que moram nelas. Então nós temos alguém queimando lá embaixo no purgatório. E vejam então que a nova versão internacional de novo ensina uma doutrina completamente fora da Bíblia. Em 2 Pedro 2,9 na King James está escrito: O Senhor sabe como livrar o justo das tentações e como resolver. Reservar o injusto para o dia do juízo, a fim de que seja punido. Vejam agora o que a nova versão internacional diz: de reservar o injusto para o dia do juízo, quando sua punição será contínua. O que nós temos aqui? Vocês sabem, estas Bíblias são nojentas, elas ensinam doutrinas totalmente diferentes. Por exemplo, as diferentes regiões dos mortos conscientes, como os católicos ensinam, elas são apoiadas pela Bíblia Padrão Revista. Em Apocalipse 13, 8, a King James diz: Todos aqueles que moram Sobre a terra lhe darão culto, cujos nomes, referindo-se à besta, não estão escritos no livro do cordeiro morto desde a fundação do mundo. Aqui, o cordeiro foi morto desde a fundação do mundo. Na Bíblia Padrão Revista, no entanto, Todos aqueles que moram na terra lhe prestarão culto, todos cujos nomes não foram escritos antes da fundação do mundo no livro da vida do cordeiro que foi morto. Aqui são as pessoas cujos nomes foram escritos antes da fundação no livro da vida do cordeiro. Aqui em James, em 1 Coríntios 15, 3 a 4, diz: Ele se levantou de novo no terceiro dia. A Bíblia Padrão Revista diz: Ele tem se levantado no terceiro dia. Qual a diferença entre os dois? A diferença é que, em um, ele tem o poder dentro de si mesmo para se levantar dos mortos, e na outra, ele é levantado porque ele é inferior a Deus. Essa é a diferença. Em 1 Coríntios 11, 24, há algo relacionado à missa. Na King James. Está escrito. E depois de dar graças, partiu e disse: Tomai e comei. Este é o meu corpo que é quebrantado por vós. Na Bíblia Padrão Revista está escrito: E quando ele deu graças, ele o partiu e disse: Este é o meu corpo que é por vós. Fazer isto em memória de mim. Agora nós estamos perdidos. Nós temos um corpo literal. Isso é doutrina católica. É isso que é? E Jesus está sempre conosco, não em pessoa, mas no Espírito Santo. A doutrina dos revisores da encarnação e a missa, portanto, torna desnecessária e destrói a verdade que ele vai voltar a segunda vez sem pecado para a salvação, como Hebreus 9, 28 diz. O cardeal Wiseman exulta. No fato de que o movimento da revisão vindica a Bíblia Católica. Percebam o que ele diz. Quando nós consideramos o desprezo lançado pelos reformadores sobre a Vulgata e sua recorrência em consequência ao grego como único padrão correto, nós não podemos deixar de regozijar-nos no silencioso triunfo que a verdade finalmente alcançou sobre o erro clamoroso. Pois os principais escritores que vingaram a Vulgata. São os principais críticos protestantes. Eu fico imaginando se eram mesmo protestantes. Eu acho que eles eram jesuítas disfarçados de protestantes, pois foi isso que vimos na palestra anterior. E nós temos declarações semelhantes do reverendo Thomas. Um breve exame que eu fui capaz de fazer da Bíblia Padrão Revista do Novo Testamento me convenceu de que o comitê Laborou com grande sinceridade e diligência. E que eles produziram uma tradução muito mais correta do que a que antes era utilizada pelos protestantes. O que ele está dizendo é que esta versão está de acordo com a versão católica. Está confirmando a correção de sua Bíblia. Uma revista católica diz que a Bíblia Padrão Revista é um golpe de morte sobre o protestantismo. O protestantismo vai passar. A destruição de seu templo, Shekinah, saiu do Santíssimo. Vejam vocês que talvez então a Bíblia inglesa seja o templo do protestantismo. E eles dizem que vai ser destruído. Os revisores tiveram uma maravilhosa oportunidade. Eles fizeram poucas mudanças, diz o jornal protestante. Mas eles comprometeram tudo. Eles erraram em tudo. Eu tenho uma pergunta para vocês: Jesus é mentiroso? Na King James está escrito: subi para a festa. Eu ainda não vou subir para a festa, pois minha hora não chegou. Na Bíblia Padrão revista está escrito: Vão para a festa vocês. Eu não vou subir para a festa, pois a minha hora ainda não chegou. Aqui Jesus diz: Eu não vou, mas vai. Ali Jesus diz: eu ainda não vou, e então vai. Então, na King James, ele está dizendo a verdade, ele não é mentiroso. Você deve escolher se você quer que Jesus seja mentiroso ou se você não quer que ele seja mentiroso. O maior dano de todos é quando você tira a divindade de Cristo. E com respeito a isso, nós vamos aguardar até a próxima sessão. Obrigado.